UIA. Esse é nosso primeiro programa do ano Wolf Visita. Todo domingo eu e o nosso mascote traremos para você as 5 tocas da semana. Hoje em nossa estreia faremos uma homenagem aos nossos amigos. Você está no canal de Wolf's Moon. Seja bem-vindo. Aproveite. Meu, o que achou? A gente gosta muito de fazer o conteúdo para você. Se tiver da hora, aproveita e deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal. Assim a gente se empolga em trazer coisas maneiras.
Vejo você muito em breve. Fica com Deus, fica bem.